Alfa Charlie Papá vai manter meu pé sobre o terreno. Ok, suba até meia, 1500 pés, que negamos zero no meio. Sierra, autorizado decolagem, pista 1-1, vento 1-2-0 graus, 1-0-9. T3059, observe a aeronave iniciando a corrida na cabeceira 1-1 agora, após está autorizado o cruzamento, reposta no ponto de esperador 1-5, pronto. Após a corrida de decolagem da aeronave, está autorizado o cruzamento da 1-1, vai reportar 1-5, T3-0 pronto. 3060, seu solo 32, livrando final direita Fox, November, posição é a 9, na minha escuta. Na sua escuta, via Fox e November, posição 09, é 3060. Alfa Alfa Oscar, mudança de pista no Bacaxiri, agora vai ser a pista 36, o procedimento RNP Yankee. Vou ir na proa do Bravo Índia 063. Confirme a velocidade indicada. Ali manter, o da 3059. Ali mantenho no 5 Charlie, tá 3059. Excelente, o Golfo Charlie Serra decolou aos 33, controle agora em 1995, bom dia, bom voo. Transquadra, eu confirmo 3411. 3411, 1995, Golfo Charlie Serra, boa. Vai iniciar a decolagem em cerca de 2 minutos. Eu fiz coordenação para o hospital do Rio e o cruzamento para o setor UI do Golfo Serra. De olho para o meu Golfo Charlie Serra. Mantenha mil pés, informa o tráfego, sua 12 horas, 4 milhas, está mantendo, está em subida, tá?